cara, eu tinha que mandar foto pro seu cachorro. O que, que foi, Barru? Eu tenho um quarto, tá legal? O que foi, Barru? Adivinha? Ah. Adivinha quem tirou um zero na prova? Olha aqui, pessoal. Barru, você tirou um zero na prova e tá aí todo feliz? Graças a Deus. Mas por que, Barru? Eu tô feliz, imagina! Se eu tiro menos do que isso! Barru, você tem que estudar, Barru. Você podia fazer sabe o quê? Você podia falar com a sua professora pra fazer uma outra prova. Tá doido? Outra prova, Pepeu? É. De jeito nenhum. Por quê? Vai ver se eu faço a prova lá e tiro uma nota pior ainda. Pior do que zero? Meu Deus do céu, Barru. Ah, pessoal. Ó, pessoal, não faça igual o Barru não, viu? Tem que estudar, que é pra tirar notas boas.